Vlog de segunda com 7 bolos? Pois é, pessoal, nessa segunda-feira vocês vão passar 12 horas comigo e nesse vlog a gente já começa o dia falando muito. E eu não sei se eu falei pra vocês, mas eu acho que eu tô com bruxismo. É uma dor que tá muito forte no maxilar, decorrente às vezes de ansiedade e estresse também, tá? Posso falar mais detalhadamente com vocês em outro vídeo, mas olha esses bolos maravilhosos. Minha mãe teve uma encomenda de 7 bolos e ela tava na função desde domingo, gente. Eu ajudei elas com as etiquetas e com algumas coisas também que eu podia, mas eu fico muito orgulhosa aí da minha mãe. E olha a carinha dela de cansada que ela tava, gente. Ela tava muito cansada, que ela passou a madrugada todinha. Gente, tá muito quente aqui, 2 sóis pra cada cabeça, mas eu tive que parar pra tomar banho. Essa foi minha manhã.